Fala povo, hoje vamos a mais um tutorial da Godot e hoje falando sobre shaders. Muita gente já tem seus primeiros contatos com shaders em programas 3D, então você já tem uma certa noção do que é um shader, né? Você tem um material e esse material pode ter algumas propriedades que a gente vai poder alterar. Inclusive algumas coisas especiais nesse material que são os algoritmos. Por exemplo, aqui, Lambert, eu vou trocar ele por algum outro, tipo tal aqui. Conforme o algoritmo tem um efeito diferente no shader. Para desenvolvedores de games, é preciso entender, principalmente, que o shader é um programa que vai rodar dentro da GPU, dentro da placa gráfica do micro da pessoa. Aqui nesse editor online, temos alguns exemplos de shaders. Enquanto você tem aquele efeito bonito na tela, dentro da GPU especificamente, está rodando uma coisa tipo essa daqui. Essa linguagem de shaders é chamada GLSL. Já tive alguns problemas com os amigos, primeira vez que a pessoa olha isso, pera, GLSL? Eles começam a entender errado essa sigla, vão pensar que é outra coisa. Aí vocês lembram ele que é OpenGL Shader Language. A sigla vem disso, não o que vocês andam pensando. Outra coisa que o iniciante me pergunta quando olha para um shader assim GLSL, a pergunta inicial é: eu posso fazer um jogo com isso? Fica mais leve que tal engine? Fica mais leve que isso? Fica mais leve que aquilo? Então, gente, é aí que mora a questão. O GLSL, na verdade, não é como as linguagens que a gente está acostumado a trabalhar, como C++, Python. Ela não é uma linguagem de propósito geral, ela é uma linguagem específica. Ela não tem acesso ao sistema operacional, não tem acesso à memória, não tem nenhum dos recursos que você tem numa linguagem normal. Ela é muito específica, ela vai rodar unicamente dentro da GPU. Tanto é que você não tem, inclusive, o mínimo controle sobre o loop principal. Você só define ele e a GPU se encarrega do resto. A Godot, ela provê uma linguagem própria, que na verdade é um subset da GLSL. Ela é baseada em GLS, acho que 2. Essa linguagem ela é como a GLSL, só que mais simplificada para poder rodar em dispositivos móveis e tablet. Então, por exemplo, algumas coisas mais sofisticadas, como loops dentro da linguagem, você não vai ter. Por exemplo, aqui eu tenho um loop para poder fazer alguns cálculos nesse shader aqui. Tipo, loop quando eu falo é aquele laço for lá que eu não estou acostumado a ver. No entanto, ele é bem eficiente no que se propõe. Ela tem funções nativas. Já tem. Isso aqui é o mais importante para nós. Variáveis automáticas, né? Que você vai ter automaticamente no seu shader. Essas variáveis são o quê? São as entradas, tipo o vertex do objeto, a cor do vértice, a textura que está sendo aplicada, as UVs, tudo isso que você vai usar para o seu shader funcionar. Para quem fica assustado com a programação, a Godot também provê agora um shader mais visual. Você pode arrastar os nós, muito parecido com os nodes do Blender. Nós vamos dar uma pincelada sobre todos esses métodos.
usando esse pequeno projeto que eu já criei aqui de base. Nós vamos criar alguns shaders em cima dele, vocês verem a confecção e a aplicação deles. Então, para você que ainda está meio confuso com essas variáveis de entrada que eu acabei de demonstrar aqui, Building Variables, parece uma coisa de outro mundo. Vou demonstrar as principais a vocês aqui. Temos ali uma que é o inverso da câmera, né? Isso nada mais é que essa visão que eu tenho aqui. Posso adicionar que ela inverso da câmera vai modificar-se. Isso nada mais é do que a matriz de transformação da câmera invertida para que você possa fazer cálculos de reflexão e outras coisas. Temos aqui também o V e Vertex, são os mais importantes. Um Vertex nada mais é que cada um desses pontos que formam a minha geometria. Isso vai funcionar tanto para os shaders em 3D quanto para os shaders em 2D que vão ser usados para tela. Aqui, por exemplo, é um shader em 2D. Quer dizer, seria um shader 2D porque isso trabalha num plano. E aquelas UVs? Aqui nós temos o V e o V2. Isso é porque eu posso ter dois conjuntos de UV na mesma malha, para, por exemplo, trabalhar com multitexturas. A questão de UV é simples, é uma fatia da imagem que está sendo desenhada, representada em porcentagens, assim, digamos. Então, por exemplo, aqui, minhas UVs estão indicando essa fração aqui da imagem dentro dessa face. Uma face temos os vértices, né, para poder desenhar a face na tela. E nela também temos as coordenadas UVs para dizer o que está sendo desenhado. Qual parte daquela imagem está sendo feito o desenho? Vamos ver essa correspondência aqui. Isso, falei que é simples de entender. O resto já é mais complicado até para mim entender, mas a gente vai lendo alguns tutoriais, lendo algumas dicas, tentando passar códigos em fóruns, e vai saindo as coisas. Então vamos começar a inserir um shader dentro da Godot. Vou inserir primeiro um shader simples. Vou demonstrar isso de duas formas. Queimando para cima para não atrapalhar. Primeiro você pega sua malha. Vamos construir um material para ela. New Shader Material. Sempre aqui em Edit, vou salvar ele. Estou salvando tudo aqui em Testes. É bom que vocês salvem os materiais junto com os objetos, de preferência, talvez até na mesma cena.
na mesma pasta que está esse objeto. E os shaders vocês separam uma pasta separada, porque os shaders vocês vão usar para vários materiais. Vamos criar um shader aqui. Eu vou criar ele de duas formas para vocês verem. Primeiro, vou usar o Shader Material Graph, que é um modelo mais simplificado. Justamente porque ele trabalha com nudes gráficos, como o Blender trabalha com nudes também. Shader 1. Ele tem aqui output, que vai ser a saída que vai ser gerada por esse shader. Ele vai trabalhar naquela geometria conforme eu acabei de descrever com aquele vértices e UV, mas onde está isso? Eu vou vir aqui, Edit Node, e adiciono um nó input. Lembra que eu acabei de comentar sobre vértices, UV, UV2, câmera inversa, e temos outras entradas aqui. Como eu falei para vocês, um shader ele não é uma linguagem genérica, ele é uma linguagem muito específica. Trabalha dentro do processador da placa de vídeo. Todas essas variáveis que tem entrada aqui são variáveis passadas pela Godot para a placa de vídeo. É só elas que nós dispomos. Mas já é o suficiente para fazer bastante coisa. Temos os vértices, temos as UVs que são muito importantes para desenhar. E onde eu vou encaixar isso aqui? No shader gráfico, que tiver da mesma cor, teoricamente você pode encaixar. Isso não vai resolver muita coisa para nós aqui. Mas já dá para vocês terem uma noção. O UV, como eu acabei de mencionar, são coordenadas de textura. Então, se eu jogar ele aqui no Diffuse Map para vocês verem a cor, vocês vão ver isso em forma de coordenadas. Do 0 a 1, que é normalmente como é mapeado a 1V. E como ele está transformando sem cor, você tem esse degradê. Lembrando que os pixels desenhados da textura, eles são interpolados. Aquele pixel que está no comecinho, na primeira UV, vai seguir a imagem, um pixel, dois pixels, três pixels, até o último pixel está marcado naquele último UV. E a imagem. Nesse modelo de shader, eu vim aqui, Texture Uniform. Fico nesse edit aqui, carrego, tiro esse texto. Jogo ele aqui. Ele não renderizou. Lembre-se que tem uma entrada UV aqui. Ele mesmo já avisa. Está faltando entradas. Então vemos aqui. Ligamos ao UV. Se houvesse uma segunda mapeamento UV nesse objeto, eu poderia vir aqui e ligar ele em uma segunda imagem até, mas não temos um segundo mapeamento. Vou adicionar aqui uma segunda textura. O mesmo mapeamento UV. E aqui, ó, temos alguns nós especiais para fazer cálculos e alguns para mesclar cores, como o RGB Operator, onde eu misturo a entrada A com a entrada B. Hey!
banks of the Molo Shore. E assim nós temos um shader funcional com múltiplas texturas. No universo real, eu estaria usando aqui, de repente, a UV2 para fazer essa entrada. Se eu quiser implementar um pouco mais esse shader, eu tenho à disposição mais alguns nós aqui. Por exemplo, esse de entrada, o time, que é o tempo decorrente, a gente pode fazer algumas operações extras com ele. Ele está em roxo porque ele é uma escalar, uma unidade vai modificando sua grandeza. Minha definição de escalar está meio podre, mas vocês vão entender. E aqui temos umas operações que podem ser usadas. Escalar mais vector operator. Se eu tenho uma escalar, que é o tempo, e um vetor, que é o meu V, posso chegar aqui. E aí, se você já tem alguma experiência com shaders normal, você pode tentar aplicar isso. Ou se você quiser fazer alguns shaders mais simples, podem usar esse editor gráfico. Eu ainda estou apanhando nele e ainda prefiro fazer por código, que é o segundo método que eu vou demonstrar a vocês. Vou salvar isso daqui. Vai esse exemplo lá no GitHub. Agora eu vou criar um material com o shader usando programação. New shader material.
criar new tier shader. Um nome aqui definido. Uf. Então, a diferença desse shader é que eu vou digitar as linhas ao invés de puxar os nozinhos. Vocês usem o que acharem mais confortável. Quando eu uso o uniforme aqui, quer dizer que eu estou recebendo uma variável passada pela Godot para dentro desse shader. Parecido com o input lá no shader graphic. Se eu vir aqui no material, você vai ver que ele já adicionou essa variável à lista de propriedades. A partir daí, opa, errei aqui. Aqui eu estaria aplicando uma cor constante vermelha a toda a superfície do shader, quer dizer, toda a superfície da malha, o que é o que nosso shader faz. Eu quero simplesmente aplicar aquela textura. Há uma função chamada tes que pega a imagem, a textura e a UV que está interpolada, como eu falei agora há pouco. E transforma isso em um vetor. No caso, ela transforma em VEC4. E eu preciso transformar isso em um VEC3, porque Diffuse usa o VEC3 como entrada. A entrada RGB dele é um vetor de 3 posições. Ah, também o... Como Diffuse é uma variável tipo VEC3, que vai receber só 3 valores, eu preciso fazer a conversão da cor em RGB, só para usar 3 valores. Toda cor em 4... um vetor de 4 posições. Como o Diffuse Alpha usa 4 posições, porque ele tem o, além do RGB ele tem o A, você pode jogar direto o retorno da função. A diferença aqui é que em superfícies opacas é mais vantajoso para a gente usar o Diffuse apenas, porque se não vai ter o canal alfa, é menos processamento a ser feito. Essa otimização são algumas das vantagens que a gente tem quando faz o shader na raça. Se eu quero fazer como eu fiz na outra, exemplo, já apareceu aqui para mim a imagem 2. Eu vim aqui, lembra aquele nó que tinha as operações, multiplicar, squint, dividir? Multiplicar é isso aqui, sinalzinho de vezes, né, um asterisco. A outra textura com
os parâmetros UV dela. Está multiplicado. Quero aplicar a divisão. Aquele operador RDD. Subtração. Sendo mais comum mesmo a multiplicação. Ainda temos funções de blend, né? Mix. Onde eu vou mesclar uma textura com uma outra a partir de um certo valor. Um quarto de mistura. Três quartos de mistura. Vocês estão meio confusos com essa que eu acabei de falar, um quarto, três quartos? Vamos lá, um sobre quarto, é um quarto. Três quartos. Obviamente, na hora de jogar o shader, vocês vão jogar isso aqui na calculadora e obter o valor 0,75 para colocar aqui, né? O valor é de 0 a 1 nessa função mix. O bom de eu colocar um valor direto aqui, sem fazer contas, é otimização. Quanto menos processamento você fizer, melhor vai ser seu shader. Observem que há também Vertex e Lighting Shader. A Godot ela divide o processamento do shader em três etapas. O Vertex vai trabalhar naqueles Vertex do seu objeto. Até aqui vai trabalhar nos quatro Vertex, por exemplo. O Fragment vai trabalhar no Texture, ou seja, no pixel de textura. E esse Fragment é onde vai ter o maior processamento do seu shader. Então, se vocês puderem distribuir alguns cálculos entre essas etapas, é melhor. E o Lightning vai ser uma etapa final. Ela vai ter uma computação mais ou menos igual ao tamanho da sua tela. Porque depois que você fez todas as calculações de vertex, fragment, de todos os vertex, é que a Godot vai aplicar o shader light aqui. Lá no site da Godot temos um exemplo comum do shader de luz. A minha gata aí aparecendo. Bom, por fim, vou mostrar os shaders em 2D. Vou aproveitar o nosso ambiente aqui mesmo e criar um espaço para colocar um shader desse. Todo shader de 2D é inserido usando esse texture frame. Pegar todo o ambiente nosso aqui. Pegar uma textura normalmente.
Normalmente a gente usa uma textura nula para aplicar um shader que vai ser aplicado apenas à tela a ser renderizada. Seria uma textura tipo essa aqui. Uma textura neutra, tipo um branco de 64x64 pixels. Aqui eu estou usando essa textura que eu vou mostrar alguns efeitos dela para vocês. Aqui no material. E o canvas item material. Edit. Crio um novo shader, também tem a opção de shader gráfico. Ele tem as mesmas propriedades que o 3D, Vertex, Fragment e Light. No entanto, o Vertex a gente praticamente não usa. É muito raro você usar isso, porque vai precisar usar mesmo os Vertex que já estão definidos na tela. É mais o Fragment e o Light mesmo. A saída dele é diferente do outro shader. O Color, por exemplo, não é difuso, ele vai... A saída dele é para variável color, ou seja, a cor da tela. 1.0, 0, 0. E aqui eu tenho um shader que é vermelho 100% opaco, que é o alpha, esse aqui. Ele simplesmente solta a cor para cada pixel com essa cor. Vou colocar ele a 0,5, 50% opaco. Vocês começam a ver a imagem que está de fundo. Esse shader trabalha assim. A imagem que é renderizada, tanto em 2D quanto 3D, fica de fundo, atrás do shader. O shader vai pegar essa imagem, vai copiá-la e trabalhar em cima dela. No caso, eu estou aplicando uma cor 50% opaca em cima da imagem que está de fundo. Os shaders são cumulativos. Se eu tenho esse shader, eu posso ter um shader em seguida que vai pegar o resultado desse shader e aplicar o efeito que ele tiver que aplicar, como esse que está aplicando. Então, quanto mais shader você tiver, mais cópias da tela vai ser feita. Então, procurem usar menos shaders possível para fazer menos operações de cópia. Aqui eu vou pegar agora aquela imagem que já tínhamos de fundo. Ela entra automaticamente no shader com o nome de texture. E vou pegar o UV, ele também trabalha com UV. Como vocês podem ver, mesma coisa que se eu não tivesse feito nada, simplesmente porque eu estou mostrando a imagem que eu carreguei. A coisa muda de figura se eu chegar e fizer isso aqui. Pego ali o nome da variável. Test screen vai pegar a tela que está sendo copiada, que foi renderizada embaixo do shader,
ele já entra automático. É igual o TESC, só que já vem implícito a textura que está embaixo. Eu só preciso passar o UV, no caso a UV da tela. Aí vamos fazer uma coisa aqui. Mix. Vou misturar a textura de baixo com a textura de cima. Essas conversões assim de vetor 4 para vetor 3, tipo, eu tenho que fazer sempre para igualar a quantidade de unidades em cada elemento. Vamos fazer uma coisa mais interessante aqui, seno de time. Então esse valor vai ficar oscilando entre menos 1 e 1 e vai fazendo essa mesclagem que vocês estão vendo aqui. Bom, é isso. Essa parte de aula se destinava mais a explicar como ativar os shaders e aplicá-los. Eu acho que deve ser uma dúvida que todo mundo tem. E até a próxima.